eu vou ganhar essa Gucci agora. Com sorte, 40%, 50 dólares. Irmão, vou pegar essa Gucci, irmão. Agora eu quero ver se essa porra era Blue Jean mesmo ou não. Quantas tentativas eu tenho que dar com quantos por cento pra ela vir? O chat sabe muito, por isso que eu gosto de perguntar pro chat. Eu quero essa Gucci aqui, irmão. Ela já tá me desafiando, velho. Ela já tá me desafiando, velho. É. Deitou. Não deitou porra nenhuma, né? Tá lá, porra! Vamos, 50 dólares virou a Gucci, irmão. E vai vir Blue Jam. Vai vir Blue Jam essa Gucci, tá? Vai vir Blue Jam, velho. Vamos, velho. Vamos! Quem quiser depositar aqui no csgo.net, cupom SORTE, 40% de bônus. E além dos 40% de bônus, você pode participar do sorteio mensal. Sorteio mensal este de 7 facas Dopplers mais 7 luvas azuis no valor aproximado de R$43 mil. A galera tá mesmo abrindo pra caralho essa caixa aqui, hein? Porra, que isso, caralho? O Guaru, mano, abriu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mas ele ganha a faca, vem de faca, ganha faca, vende faca, ganha faca, vende faca, acabou que ele saiu no prejuízo. Faz sentido, irmão, ele abriu 1, 2, 3, 4, ganhou a faca, era pra ele ter saído, velho, era pra ele já ter metido o pé, velho. Essa caixa vem bastante faca. Mano, mas ela é o seguinte, velho, ela é 10% de chance, é a mesma coisa que você chegar aqui numa Gucci Doppler. Pega a visão do que eu tô querendo dizer pra você. Gucci Doppler, 10%, 18 dólares. Aqui a caixa custa 17 dólares. Tem a chance de vir coisa melhor que a Gucci? Tem, existe essa chance, mas a maior parte da chance é de vir Navaja, Shadow, Paracord, Falcon, Bowie e a Gucci. Isso aqui é a chance, é quase nula. Quase nula, velho. 0.2, 0.1, 0.0. O cara ganhou simplesmente duas Gucci seguidas, vendeu pra tentar ganhar mais faca. Olha aqui, ele continua. Aí, agora ele se fudeu, velho. Ele não para, não faça isso, irmão. Ó, ele ganhou duas facas seguidas. Parou, porra, parou de abrir essa merda. Aí ele ganhou aqui duas quase seguidas. Parou, mano. Aí agora ele abriu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 pra vir outra. Ganhou. E ele continua abrindo. Mano, esse cara não tá contente com nada. Ele quer abrir essa caixa até perder tudo. Pelo amor de Deus, irmão. Você tá ganhando faca pra caralho nessa caixa. Mas para de vender o profit, pelo amor de Deus. Para de vender o profit. Ela veio veterana de guerra. Caralho, eu quase me matei pra ganhar uma veterana de guerra, velho. Vale R$700, tá bom, 50 dólares. 50 dólares em reais dá 258. A gente mais do que dobrou o depósito. Daqui a pouco a gente vai ver ela lá dentro do jogo. Float tá bom até 0,63. Tá ok até. Vamos lá. Agora, o que eu vou fazer, mano? Paulão, você quer o quê? Eu quero essa Gucci Doppler, velho. Ela tem 0,70. 7,0. Eu venho aqui, 0,7. Tá aqui, ó. Tenho 38 cliques pra tentar ganhar essa Gucci. Será que dá bom isso aqui, velho? 5 cliques no modo rápido, Saulão. Mano, agora beitou legal. Tipo, legal pra caralho. Caralho, velho. 0,71%, mano. De novo, mano. Vamos. Fé. Fé, mano. Fé, mano. A gente já garantiu o profit, clã. Por isso que eu tô indo aqui nesse desafio um tanto quanto hardcore. Mano, tem 5 dólares cravado. Será que é o momento do all-in dos 5 dólares? Fé. Não ganhei nem fudendo. É, pela animação eu já sabia, velho. Deixa eu ver de onde passa. Nossa, 15% nós ganhava, mano. Mas, mano, o importante é que a gente ganhou a faquinha, profitamos. Mano, eu vou dar essa faca pro chat, na moral.
Porque eu tava querendo ganhar essa Gucci justamente pra alguém do chat. Então nada mais justo do que eu dar essa faca para o chat, tá? Depositei 50 dólares usando, é claro, cupom sorte. Cupom sorte, 40% de bônus no seu depósito. E agora vamos ver ela lá dentro do jogo. A nova faca do chat. A nova faca do chat. Ah, legal, velho. Legal, velho. O playside tá azul e dourado, mano. Legal, legal, legal. Gostei, gostei. Gostaram, chat? Quem quer? Tem seu charme, ela tem seu charme. Quem quer essa faca? 0.63? Vou sortear pra vocês essa faca, Clã. Semana que vem, quando acabar o trade lock dela, vou sortear aqui na Twitch. twitch.tv/saulo. Se você tá assistindo no YouTube, vem pra Twitch. twitch.tv/saulo, irmão. Sorteio todos os dias, R$500 no Pix. E ainda deposito na conta dos inscritos. Faço sorteio direto de depósito na conta de inscritos. Aqui a faquinha, essa faca vai ser de um de vocês. Então, guys, csgo.net, cupom sorte. Acho que essa Eagle aqui já vai dar tranquilo. Uma. Deu merda. Duas. Deu merda. E três. 25%, por favor, csgo.net. Deu merda também. Ah, mano, eu só preciso dessa skin, velho. Vai mais um. Ah, não é possível. Mais um. Veio. Safe, safe. Demorou mais do que eu queria, mas veio. Então agora vamos esperar chegar essa Desert Eagle, vender ela na Steam e abrir aquelas cápsulas do Crown Foil. Vamos aceitar aqui a Desert Eagle. Já chegou ela, tá? Veio testada em campo, mas tô até com dó de vender ela, viu? Quanto vale o Crown Foil, Saulinho? R$4.000. Eu gastei mais ou menos R$2.700 pra ter a chance de ganhar um adesivo que vale 4. Não vale a pena nem um pouco, mas é o tal do conteúdo, né? Então vamos. Primeira. Ai, good luck. Já começou desejando sorte pra gente, velho. Ai. Ah, uma banana, velho. Uma banana,